Orai para que não entreis em tentação. Porque o espírito está pronto, mas a carne é fraca. Diga aí. Porque o espírito está pronto, mas a carne não está. Isso, a carne é fraca. E por que deve orar? Para não entrar em tentação. E qual é a tentação que você pensa que tem? Quais são as tentações? Mais aqui para você falar, vá pensando aí, tá certo mesmo. Line in. Só um momento aí. Music. Baixa só aqui mais. O que é para você a tentação? Como é que você leu aí? Lê de novo aí. Orai para que não entreis em tentação. Porque o espírito está pronto e a carne é fraca, mas por quê? Vai mais falar um pouquinho. Porque não. Por que não entrar em tentação? O que é tentação para você? Tentação é carga, assim, como entrar. Fala mais alto. Entrar em festa, bebida. Só beber cachaça. Fumar droga, fumar maconha, fumar crack. Isso aí leva para Deus ou não? É não. Vai para onde essas pessoas que não se arrependem? Não se arrependem, vai para o inimigo. Para o inimigo? É. E essas pessoas que fazem isso aí, elas estão com Deus ou estão com o inimigo? O inimigo. É, e o que é que elas têm que fazer para procurar Deus? Tem que ir para a igreja, resposta, Bíblia.